E aí, pessoal, beleza? Aqui quem tá falando é o Marco Leitosato. Sejam todos bem-vindos aqui ao Grande Motoca. Hoje, aproveitando que eu subi a serra de Petrópolis e estou começando a descer, então vamos gravar mais um novo vídeo. E eu vou falar do comportamento, né, comparando a N-Max com as minhas motos anteriores. Né? Mas para manter a linha cilindrada semelhante, vamos comparar com a Crosser, que é 150, o carro fez 150. Eu ia dar uma voltinha em Petrópolis, né? Mas o tempo tá assim, tá? Começou a dar uns pingos ali, tá ventando frio. A minha jaqueta é ventilada, não tem nenhuma proteção contra a chuva. Eu tô sem a capa de chuva, porque eu vendi minha capa de chuva, tá muito grande, então não tem nada que vai me proteger da chuva, né? Eu nem imaginei trazer o casaco que eu tenho impermeável, que eu comprei para poder me ir pro trabalho, que era menor e tal. Nem me lembrei de trazer, então vamos descer logo aqui. Praticamente foi um bate e volta, nem bate e volta, né? Foi um percurso circular que eu fiz, né? Mas vamos conversar aqui, comparar com o desempenho dela na subida. Desempenho de performance, né, no motor, eu achei melhor, com certeza melhor, né, do que do da Cross e o da Phase 150. Eu achei o desempenho melhor, com certeza, sem dúvida. Né, nessas velocidades até 60 km, até 70, a N-Max ela vai bem superior mesmo, Então, ela tem um bom torque. E realmente é, né? Se você pegar a ficha técnica dela, tem mais cavalo, tem mais torque do que a Cross e do que a Phase 150. Desempenho dinâmico dela, assim, para deitar nas curvas, também gostei bem. Eu digo que melhor que o da Crosser e semelhante o da Phase 150. Apesar dela ter as rodinhas menores, ela tem uns pneus mais largos. Então, para deitar, para poder se fazer curva, acaba que é melhor, se realmente é melhor. Mas as rodas são menores, então acaba que equivale. Podemos dizer que o desempenho dela para fazer curva é semelhante da Phase 150, né? Já na questão de buraco, mesmo que eu tendo um amortecedor aqui traseiro da Sandal Future, as duas são bem superiores, né? Tanto a Phase quanto a Phase é bem superior e a Crosser também é bem mais superior ainda, né? Que é a N-Max, né? Mas aí vai do projeto da moto, que daqui é scooter, o amortecedor ele não faz o milagre, ele melhora. Ele melhora o desempenho, a situação comparando com o amortecedor original da N-Max. Mas aí não vai ter solução que você vai fazer que vai melhorar uma moto normal, né? Uma moto street. Já o banco eu acho tão duro quanto o banco da Crosser. Já o banco da Phase ele é um pouquinho melhor. Com certeza. Mas o banco da Crosser é tão duro quanto esse daqui. Tem gente que acha que porque a Crosser é a motocross e tal, o amortecedor é melhor, mas o banco é duro também. Às vezes é até mais duro do que em outras motos. Porque a motocross já tem que ter um banco mais duro mesmo, por conta dos buracos, né, que a pessoa pega para fazer o conjunto com o amortecedor e para manter maior firmeza, né, a firmeza maior. Né, tá falando ainda, tá gravando ainda, tá, porque tá com bateria, não tava muito boa a carga. Gravei a subida toda, gravei tutorial, não sei se vou gravar toda a descida, consegui gravar toda a descida. Mas pessoal, a minha opinião assim no comparativo, eu acho que não esqueci nada. Diversão, cada moto é um estilo diferente, né? A Cross é uma moto trail. Bom, voltando aqui, como tava falando, questão de diversão, são motos completamente diferentes, né? A Cross é uma moto trail, então exige uma pilotagem diferente, proporciona um prazer diferente.
A Phaser 150 é uma moto street, né? É uma forma diferente de pilotar, né? Dá um prazer diferente. E a Inimax é uma scooter. É uma forma diferente, é uma moto diferente, de um estilo diferente, que exige uma forma de pilotar também diferente. Ou seja, é... São diversões diferentes, né? São alegrias diferentes, são sensações diferentes. E todas são boas, todas são legais. Eu acho que você deve ter vários tipos de motos no início da sua vida motociclística, para você definir qual o estilo de moto que você mais gosta, qual você sente mais prazer, sabe? Por isso eu sei que no início não recomendo nem comprar moto zero, a moto seminova, porque você compra ali, fica um ano com a moto, tá, vai e vende, compra outra, fica mais um ano, 6 meses, 8 meses, sei lá, bom. Aí você vai vendo, né, é... o que você vai sentindo, e aí você vai poder escolher, não, o meu estilo de moto é trail, o meu estilo de moto é street, o meu estilo de moto é custom, o meu estilo de moto é scooter, sabe? Você vai conseguir definir qual é o teu estilo de moto, e aí a partir daí você mantém-se fiel, né, ao estilo de moto aí que você escolheu, definiu como que é o estilo de moto que você mais gostou, que você mais sentiu prazer, que o que mais te atende às suas necessidades, sabe? Eu recomendo isso. Abrir esse pedaço aqui. Porque assim você consegue saber o que você gosta da melhor forma possível. Saber o que você gosta, melhor dizendo. Saber o que você gosta com você mesmo testando. Porque você baseando na opinião dos outros nunca é legal. Você pode se basear, sim, pode se basear, tomar como um ponto de partida para sua opinião, né? Mas você só vai saber realmente a verdade, né, quando você testar, quando você andar. E é nem uma voltinha em teste rádio, não, andar mesmo, ter a moto ali com 6 meses, pelo menos 6 meses, sabe, usando diariamente e tal. Só assim mesmo para você descobrir qual é o teu estilo de moto ideal. Valeu, pessoal? Bom, eu vou terminar de falar por aqui. Vocês me acompanham aí na descida ou não me acompanham, não sei se eu vou continuar gravando ou não, mas espero que vocês tenham entendido aí, tenham gostado do vídeo, né? Não se esquece de dar o like aí no vídeo aí, se você não fez durante o decorrer do vídeo, dê agora o like, isso é muito importante, né, pro canal. E se você não for inscrito, se inscreva no canal, né? Se inscreve aí no Grande Motoca, clica aqui em inscrever-se aqui no cantinho e ative o sininho para receber as notificações quando postar novos vídeos, valeu? É isso aí, pessoal. Vou terminar o vídeo por aqui, eu vou mostrar toda a descida, não. Já mostrei várias vezes. E descer é todo santo ajuda, né? Não tem nem muito o que mostrar. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.